amo muito, Léo. Eu sei que ele me ama também. Você não viu que lindo anel que ele me deu? A bsorá hameragashet mikulan. Léo, eu tô grávida. Hofechet. Ele vai acabar aceitando essa criança. Nesiut. Você tá dizendo que ele pode largar na mão sozinha, grávida, e se mandar? Leovdan. Ele chegou a falar isso. Que era o ele ou o bebê. בברזיל האקזוטית והמרהיבה מתרחשת דרמה. Você acabou com as minhas lágrimas, você acabou com a minha vida. Você acabou comigo. קורעת לב. Onde é que tá o pai da criança que tá aí dentro? Fugiu? Morreu? מסעירה. Então vamos trazer esse bebezão ao mundo. תשוקה ומוות, אהבה ויגון, רגעי היום-יום והשנים שחולפות. Não tô vendo luz no fim do túnel. יחד מרכיבים יומן חיים. מדי ערב ב-11:20, ויבה להתאהב כל יום מחדש.